Oi, galerinha, quem fala aqui é o Felipe Necos. E hoje a gente tá aqui pra jogar de novo o jogo do Power Rangers, que a gente tá entrando de novo na batalha. E agora, bora pra batalha de hoje. Galerinha, a gente tá aqui, começou a guerra. E deixa o like pra gente ganhar, que eu vou. Pá! Tom, é em você primeiro. Não, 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 não. A gente vai ganhar, atordoa ele, não, atordoa, sai, aproveita pra sair, agora, pá, não, quase, mas dá pra atordoar ele de novo, e dar isso aqui nele, e voltar, volta, errou, tentou, quem tenta, às vezes erra. Pronto. Aqui, ó. Pá! Em vez de eu que tomo, você é que toma! Ah, moleque! Aqui? Não, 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 não,